Queridos filhos, amado povo de Deus, nós estamos juntos nesta novena das Santas Chagas. E hoje, começando pelas Santas Chagas de Jesus, restaurai, Senhor, a minha vida financeira. Pelas Tuas Santas Chagas, Senhor, restaurai a minha vida financeira. Nós sabemos que não está fácil para ninguém, mas Deus pode nos abrir muitos caminhos. Vamos juntos rezar e a palavra de Deus nos leva a Jeremias capítulo 29, versículo 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar a vocês esperança e um futuro. É diante desta profecia de Jeremias, desta revelação de que, repito, sou eu, diz o Senhor, que conheço os planos que tenho para vocês, mas não estou conseguindo, acredite nos planos do Senhor. Senhor, faça o teu melhor em mim, Senhor. Se existe alguma coisa que está me atrapalhando, sendo um obstáculo na minha vida, faça o teu melhor em mim, Senhor. Esta é a verdade. Gostaria que você agora acompanhasse esse testemunho que nos foi deixado pelo áudio. Eu me chamo Eugênia, moro em Fortaleza, escuto o Padre Reginaldo do canal 27. Meu testemunho é que no segundo dia da novena de Santa Chagas, o meu filho conseguiu um emprego. No segundo nó, o meu filho foi chamado para um emprego. Isso foi em novembro. E até hoje ele está empregado. Eu sou associada fiel, faz 10 anos que eu escuto o Padre Reginaldo. Eu queria agradecer por essa graça alcançada na Santa Chagas. Muito obrigada, Padre Reginaldo. Fique com Deus. Deus a abençoe, filho. Deus abençoe. Bom, e temos também um testemunho mandado por WhatsApp. Eu já falo o nome para você mandar o seu. Vamos ver esse testemunho? Padre, eu estou enviando esse vídeo para dar o meu testemunho sobre o livro Batalha Espiritual. Ele está aqui comigo. É muito boa essa leitura. Esclareceu muito minhas dúvidas. Eu tinha curiosidade em saber algumas coisas sobre o mal, como se defender, as batalhas que a gente tem que travar sobre o inimigo. E aqui com este livro, ele me esclareceu muito, tirei muitas minhas dúvidas. É ótimo, recomendo a leitura a todos. Ele não sai da minha bolsa, levo ele para cima e para baixo, está sempre comigo para me proteger de todo o mal. Muito obrigado, filha, por ter mandado a Luciane de Verê, Paraná. E você também pode mandar 98790774. Mais uma vez, 98790774. Filhos e filhas, eu gostaria de agradecer a todos os nossos colaboradores associados. Graças a você, nós estamos crescendo enquanto obra na expansão, na modernização. E, de modo particular, quero agradecer a Luciana, de Nova Venécia, Espírito Santo, que se tornou associada pelo site padrereginaldomanzotti.org.br. Ou você pode ligar agora, 3221-6060, no dígito 1. Torne-se um associado agora e ajude a consolidar a rede Evangelizar de Comunicação. Bom, nós estamos em plena campanha. Veja da campanha das Santas Chagas. A nossa TV traz no nome uma missão: evangelizar, para construir um mundo de paz, justiça e verdade. Uma missão que merece todo o nosso empenho e a melhor qualidade. Por isso, participe da campanha das Santas Chagas 2017 e ajude a renovar os equipamentos da TV Evangelizar. Durante o mês de maio, na segunda etapa, olhamos para a chaga da mão esquerda, que nos inspira a virtude da mansidão, e colocamos a intenção de adquirir novas mesas de áudio para a TV. Um objetivo que pode ser atingido com a sua contribuição extra de pelo menos o mesmo valor que você já doa todos os meses. Ligue para 41 3221 6060 e tecle 1.
ou acesse padrereginaldomanzotti.org.br. Faça sua parte para que a televisão seja cada vez mais um instrumento de bênção na vida de milhões de famílias. Porque evangelizar é preciso. E vamos agora para a nossa novena. Hoje, primeiro dia, pedindo a Deus Nosso Senhor, pelas santas chagas, ajudai-nos, Senhor, a superar a crise, os problemas financeiros. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Protegendo-nos do mal. Qual é o mal que você quer que o Senhor te proteja? Da crise financeira? Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé, ó Jesus. Pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. E vamos à bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte, tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe a água, os objetos, as roupas, a carteira de trabalho, as contas a serem pagas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.